muita gente ralando duro. Foi demais, e é demais eu ter a honra de encerrar com você, com esse ícone da comunicação. Semana passada eu encontrava ele e eu dizia assim, eu posso tirar uma foto com você? E o que foi que eu disse? Claro. Tá bom. Sorte sua. Esse moço aqui, gente, é de um coração maravilhoso. E todas as noites ele está no Tambaú Notícias, né, Aldo? Exatamente. Há quantos anos, hein? 27 anos. Somente isso, e meio. Tá? 27 anos e meio, com a voz mais bonita da televisão paraibana. Se Aldo Schuller fosse radialista como ele o é, mas estivesse fazendo rádio, era aquele momento em que todo mundo dizia, meu Deus, eu preciso conhecer esse moço. E esse moço, há 27 anos, estampa a cara da TV Tambaú e hoje não vai ser diferente. O que é que vai ter no jornal hoje? Hoje conta. Também não vai ter, ser diferente, não. Muitas informações, claro, para você. Todo um apanhado durante o dia para que a gente exiba à noite no Tambaú Notícias as informações durante todo dia, uma equipe trabalhando a respeito disso. Mas eu vim aqui por um outro motivo. Eu vim aqui... com uma honra imensa que me foi dada que pela TV Tambaú, pela RTC, pelo Grupo Marquise, de receber você. Ai, agora, gente. Isso, claro que pelo meu tempo de TV, evidente, né? Vamos deixar bem claro isso. Pelo meu tempo de TV, e eu me sinto muito honrado de estar aqui e receber você. Eu seja agradeço. Muito bem-vinda. A TV lhe recebe de braços abertos. Então vamos dar um beijo para todo mundo e dizer aberto. Até amanhã. É, claro. Até amanhã para mim e para Aldo. Até logo mais à noite no Tambaú Notícias. Sucesso é ser feliz e ser feliz só depende de você. Até amanhã. Tchau. Meu amor, que coisa mais chique.